Uma das quatro frentes de trabalho da Prefeitura Municipal de Caxias é no bairro São Pedro, que fica ao lado da Pampulha. Aqui as ações da Secretaria Municipal de Infraestrutura visam a terraplanagem das ruas que serão asfaltadas posteriormente. Nossa reportagem acompanhou uma parte do trabalho de nivelamento da rua Leste-Oeste. Essa rua vai ser rebaixada aqui no final 66 centímetros para que a água possa descer e ser canalizada lá para a sarjeta da que passa ao lado lá. Porque a água toda fica empoçada aqui atrás. A gente já conseguiu tirar hoje toda a lama, estamos dando esse corte aqui. Vamos levantar em alguns pontos, 20, 25 centímetros, e corte de 57, 60 centímetros pela parte de baixo. Tem que fazer esse trabalho de correção, fazer a terraplanagem, de drenagem também, que é para a gente poder colocar o asfalto, porque se não se asfaltar do jeito que está aqui, é trabalho perdido, é jogar dinheiro fora. Os moradores falam da importância da intervenção, que vai resolver um grave problema que existia por aqui no período chuvoso, a lama, pois a água ficava empoçada e comprometia o trânsito de pessoas e veículos. Precisava muito tempo, porque a gente que tem transporte, e principalmente as pessoas que trafegam a pé por aí, né? Porque a lama é demais, era muita lama. Muita lama. Tanto no inverno quanto no verão, porque não tem escoamento, né, do esgoto, aí a lama fica tudo localizada ali. Aí causava muito transtorno. E agora a gente fica muito feliz em ver que está sendo feito o trabalho, né, para resolver o problema. Se não fizesse nivelamento aqui, não adianta não. Não resolve. Não. É importante o que está acontecendo aqui, né? É bom, está dando uma coisa muito boa. Muito bem. O objetivo da gestão municipal é realizar a melhoria de comunidades que carecem de infraestrutura adequada. Os trabalhos têm sido intensificados nos bairros João Viana, Caldeirões, Campo de Belém e Luísa Queiroz. Além desses, outros bairros também vão receber melhorias, perfazendo um total de 50 ruas em 13 bairros nesta etapa, que serão contemplados.